Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. Fala comigo, Lipe, beleza, meu lindo? Tranquilão? Na paz, sossegadão? Como você tá? Tá bem? Lipe, seu apelão. Lipe, seu apelão. Que todo dia. Salve, Lipe, beleza, lindo? Tranquilão? Deixa eu mudar de conta aqui logo. Brotou na minha conta. Na verdade, eu já tô. Então, só sair dessa conta. E aí, tudo tranquilo? Tudo tranquilo, mano. Graças a Deus. Tudo certo. Na paz, sossegadão. Alô, falar comigo, The Game, seu maravilhoso. Tudo certo, mano? Tranquilão? Na paz, cegadão? Como você tá, lenda? Salve, salve, mano. Tamo junto, viu, lenda? É nóis, doutor. Sabadão. Salve, Agatha. Tudo bem, Agatha? É o ousado, né? Bora jogar. Daqui a pouco eu vou gerar coin, tá bom, Agatha? A partir de 8h30 gera o código. Tá bom? Beleza? Deixa eu mudar de conta aqui rapidinho. Tá bom, tá bom. É ousado, né? Tô ligado. Aparecer aqui, ligar minha webcam, tá ligado? Webcam tá ligada, tá ligado? Aguardado. Tarararararam. Vou te mandar convite, Agatha. Eu te falei que minha lista está lotada, Agatha. Não tem espaço. Você pode mandar mais de 20 vezes, mas não vai ter espaço, entendeu? Minha lista tá cheia, lindona. Minha lista tá cheia, tá cheia. Tem muitos convites, entendeu? Muitos. Um dia eu vou jogar com você, boa, doutor. Entendeu, Agatha? Você pode mandar mais de 20 convites. Minha lista tá cheia, linda. Entendeu? Tipo, não tem espaço. E eu tô falando isso um tempão já. Deixa eu postar aqui nos grupos. Né, Lipe? Não tem espaço, né, Lipe? Tarararararara. Ah, deixa eu compartilhar aqui. Bom dia. Deixa eu compartilhar aqui a live. A verdade, vou começar minha gameplay. Cara, já acordei mais uma vez, tropa. Limpando cocô de galinha. Você tá doido? Uma alçada, mano. Quando você acorda, vai fazer isso. É alçada. Rapaziada, 9 pessoas na live, tropa. Que pra deixar o likezão pra nós na humilde aí, ó. Deixa o likezão. Bom dia pra geral, quem tá chegando. Sábado, que Deus abençoe o sábado de cada um. E tamo junto, viu, suas lendas? Papai, Deus abençoe o sábado de cada um. E tamo junto, viu? Agatha. Um dia você como você. Lindo, gostoso e feio. Ah, Gato, eu te falei, ousado. Minha lista lotada, mano. Não tem espaço, ousado. Entendeu? Não tem espaço. Já deu limite de gente, entendeu? Salve, Kailan. Salve, Germano. Salve, Maria. E aí, Kailan, tá no trabalho? Fala comigo. Daqui a pouco eu vou puxar os cortes. Quer brotar? Quer jogar comigo? Bom dia, Isa. Tudo bem? Daqui a pouco eu vou puxar os cortes, mano. A Isa vai jogar também, Isa, depois? Rumo. Ó a Isa aí, ó a Isa aí, ó. Fala comigo, anjo. Anjo meu, vou trampar de 1h30. Se quiser jogar com nós aí daqui a pouco, daqui com uns 8 horas, 8 horas a 8h30 com mais geral squad.
8 horas. Bom dia, Isa. Você tá bem, Isa? Melhorou da febre? Fala comigo. Você melhorou da febre? Você está melhor? Você está melhor? Salve, salve, minha tropa! Já tô on aqui no Facebook, beleza? Cola com nós. E vem jogar comigo daqui a pouco, beleza? Só brota, vem jogar comigo, tropa. Tô melhor, boa, Isa, maravilha, viu? Bom dia, João. Tudo bem, João? Sua batalha, seu Tudo estilo. jóia? Tranquilão? Tudo, eu vou ficar aqui nas outras levei famoso de boa, de boa, de boa, tranquilo. Na paz, cadê o Kailan? Primeira do dia sempre tá bom? É verdade, doutor. Nós vai aí, eu tô. Beleza, beleza. Salve, salve, Ítalo, beleza? Salve, Lipe, fala comigo. Bom dia, Kakaroto. Bom dia, João. Tudo bem, Kakaroto. Tudo jóia, meu lindo? Tranquilão? Na paz? Mas tua ciência, minha ciência é cansada, velho. Eu só dou peito. Vou ficar aqui, ó. Minha ciência aqui, ó. 98927692100. Olhadinha 5. Entendeu? Bom dia, tudo sim? Coisa boa. Eu tô bem, lindão. Graças a Deus, tão bem. Tão benzão. Tão benzão. Graças a Deus. Na paz, sossegadão. Oxa. O cara tá escondido. O cara tá escondido, mano. Certeza. Cara, é mó bobão, mano. Boa, Lipe, obrigado, viu, mano? Camilo, esse é o brabo que caiu na partida. Boa. É o. Como é o nome? Tem de Camila. É o Camiliano. Boa, mano. É, tô aqui vendo Dragon Ball. Pô, Naruto é melhor, tropa. Quem concorda comigo? Quem concorda que Naruto é melhor que Dragon Ball, tropa? Quem concorda? Ou você discorda de mim? Cara, eu prefiro Dragon Ball, mano. Sabe por que que eu falo isso? Cara, eu vou dar o meu exemplo. Bom dia, José, tudo bem? Naruto, ele. Naruto. Durante as batalhas dele, ele tem mais emoção do que o Dragon Ball. Cara, aquela luta ali contra a Pain Sakura. Aí o Naruto surge do nada, mano. Cara, é mó da hora. Entendeu? Na hora que o Naruto vira raposa. Cara, aí aquele cara que ele usa o estilo madeira, pô, se desespera, tá ligado, mano? Fala comigo, César. Bom dia, tudo bem, mano? E o primeiro Dragon Ball? Pô, Germão. Pô, Germão. E aí, tudo bem, José? Aí a Sakura Naruto.
Rapaz, essa sacola é ralada, mano. Você tá com sono ainda, eu tô. Rapaz, cadê a Isa? Isa, você acredita que eu amanhã acordei novamente limpando merda de galinha? Pô, a galinha veio cagar aqui pra trás de novo, meu Deus. Meu senhor. Não, é que não amo cacaroto, é, doutor. Rapaz, eu amo fazer de tudo com cacaroto. Lá ele. E aí, Brunão? Bom dia, Brunão. E Deus abençoe bastante a tua namorada, viu, lindão? E não comprei. Que Deus abençoe bastante a tua namorada, viu, mano? Feliz aniversário pra ela. Que possa vir saúde, sucesso, tudo pra ela, viu, lindão? Tamo junto, viu, mano? Achei. Você jogava em algum time de Free Fire? Ah, na verdade, eu sempre joguei o competitivo, entendeu? E Agatha? Sempre joguei, mano. Ah, bom dia, Claudinha, tudo bem? Te acompanho da África? Boa, Germa, boa, mano. Boa. Ó o carinha aqui. Ó o carinha aqui. Sai do gás, homem. Sai do gás, homem. Eu tô terminando de lutear. Cara, não... e eu saindo pra rushar e o cara vindo pro gás? Quem se identifica aí, tropa? Ó, Bradox, eu me identifico. Bom dia, Claudinha. Tudo bem, bebê? Boa, boa, Germa. Boa, salve, Darlan. Bom dia. Tudo bem? Tudo jóia? Tranquilão? Na paz, sossegadão. Fala comigo, lenda. Obrigado pelo compartilhamento, viu, Claudinha? Tamo junto, bebê. Tamo junto, viu, bebê? Pois é, mas referente a isso entre Naruto e Dragon Ball, eu acredito que Naruto tem mais emoção, tá ligado? Nas batalhas. Mais emoção. O que precisa pra entrar nessa guilda? Vi na live todos os dias. Aí, logo antes de você entrar na guilda, você tem que pôr a tag. E tô sem proteção de capa. E tô com 200 de vida. Tem um cara aqui, mano. Eu vou te ensinar a jogar de balbal, meu parceiro. Vou te ensinar a jogar de balbal. Sabe por quê? Eu sou o rei da balbal, tropa. Ih, tem outro cara costa. Caraca, a granada não entrou lá dentro, não? Pelo que está lá, boa, paizão, boa. Caraca, pra mim a granada tinha ido lá pra dentro, mas não foi, não. Não foi, não, meu parceiro. Ela voltou pra mim. Sem eu prestar atenção, vocês acreditam? Bom dia, Josiane. Tudo bem, Josiane? Tudo jóia, anjo? Fala comigo. Tropa, que confia no Buiá, tropa. Quem será que confia no Buiá? Será que alguém confia no Buiá? Será? E o cara voou. Tem cara bem ali. Sério que eu vou pra torre, mano? Pô, brincadeira, Garena. Cara, toda vez eu pego errado essa bagaça.
Toda vez é errado, velho. Toda vez, eu fico mó bolado. Olha esse cara. O cara sumiu. Mentira, cadê o gelo, mano? Cadê o gelo, Garena? Pô, o gelo não sai, mano. Bom dia, Azula. Tudo bem, Azula? O gelo não sai, cara. Meu Deus. O gelo não sai. Pô, Garena. Bom dia, Azula. Tudo bem, tropa? Desculpa o estresse, viu, tropa? O gelo não sai. Salve Paulo, salve Henrique, salve Brunão. Brunão aí, ó. Brunão já acordou, ó. Deixa eu aumentar essa miséria aqui, cadê? Pô, eu tô com mais de 30 gelo. Aí, jogo pra ir o gelo e o gelo não sai, mano. Erro de quem? Da Garena. Tem vaga? Vou jogar mais uma aí, eu monto Spark, tá bom? Você quer vir jogar? Você quer vir jogar com nós? Fala comigo. Quer vir jogar com nós? Tem live? Também ou não? Anjo meu, salve Darlan, seja bem-vindo. Paulo, lembra de mim? Mano, é muita gente. Entregou o gelo, não saiu, Delcio. Entendeu, mano? O problema é que o gelo não saiu, mano. Eu tô com esse problema, mano, de jogar o gelo várias vezes e o gelo não sair, tá ligado? Pô, tá alçada, mano. Tá alçada. O gelo não sai. Eu só vou deixar lá. Beleza, beleza. Entendeu, mano? O gelo não sai não, Delcio. Tá F, na hora que eu dei tiro nele, eu ia. Beleza, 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 Zula. Na hora que eu dei tiro nele, eu joguei pra jogar o gelo ali. Só que o gelo não saiu, tá ligado? Eu acho que o cara segura tanto dedão que acaba dando delay, tá ligado, mano? Tem live nome, só mais tarde, beleza. Entendeu? Aí eu tô com tanto delay, tá ligado? Que na hora que eu vou jogar o gelo acaba não saindo, mano. Salve Rodrigo, salve Delcio, salve Isaac. Sua batalha, Ontem eu tava com seu mais de estilo. 30 gelo, ou 30 não, 17 a 20 gelo, 20 e pouco gelo. Joguei pra sair o gelo não saiu não, Delcio. Eu tô com esse problema de gelo, tá ligado? Sabe? Patrão MD2 MDM.20. Obrigado pelo like, viu, Azula? Tamo junto. Que Deus te abençoe. E só bora, lindona. Azula, você tem minha call do Discord, né? Já já vou botar pra lá. Se não, tá de boa. Que eu ligo minha call do jogo. Vai criar sala? Sala não, anjo. É código de equipe. Próximo é código de equipe, mulher. Ou homem. Próxima é código de equipe, entendeu? Não é sala, não. Lá, lá, lá. E aí, Adriano, tudo bem, mano? Oi, mano. Fala com eu. Salve, salve, lenda. Tudo bem? Tranquilão? Já deitado, amigo. Tem como você pela call? Tem como você pela call do jogo. Só que você só vai ouvir minha voz, tá bom? Eu não vou conseguir ouvir o pessoal do jogo, tá bom? Mas isso já ajuda, já ajuda, já é uma boa. Anjo meu, lalaia. Tropa, quem puder deixar o likezão pra nós aí, ó. Ajuda no like, Bradoxinho aí, tropa. Só bora, se a gente bater 10 mil likes, eu vazo o WhatsApp da Isa, da Isabel Silva. Quem quer? Quem quer o... Ih, tem cara aqui. Receba. Receba! Receba, meu filho! Volta pro lobby. Se tu cair aqui, tu vai morrer, meu querido. Se tu for querer cair aqui, tu vai morrer, tropa. Eu vou matar ele. Eu te falei, você foi querer cair aqui? Você
Você não quer cair em outro aqui, outro lugar? Eu falei, vou matar ele. Vim pelo grupo dos extremos, seja bem-vinda. Bom dia The Game, seu maravilhoso. Ih, tem cara aqui, colocaram mina. Não fui eu. Não fui eu. Colocou mina terrestre. Não fui eu. Eu não coloquei mina. E eu tô zero gelo, vou lá comprar meu gelinho. Aqui tem gelo, tá de boa. Tem que ver cadê esse cara, mano. Tem que ver cadê esse cara. Cadê esse cara? Eu não quero. Deixa eu comprar aqui um drone. Meu gelo. Ok, e um drone. Bora ver onde é que tá esse cara, que eu vou rushar nele. Aqui, ó, bebê, te achei. Quase eu morro pra esse cara, quase. Fiquei com 12 de vida. Mano. Fiquei com 12 de vida, meu parceiro. 12 mesmo. Na verdade, lá onde tava bom já, mano. O problema é que a gente mexe demais e acaba. Bora madrugar hoje? Não, não. Madrugar? Só se for na tua cama. Opa! Brinks. A verdade. A verdade. Bora aqui, bora. Obrigado pelo like, viu, Alisson? Olha o Alisson, abrir o barracão. Não. Não, tô com fome. Eita, mulher. Comi um pedaço de pão só e um café escuro e já era. Esse foi meu café da manhã. Lá ele. Tem cara aqui? Não. Vai querer rushar em mim? Perdão. Meu. Você é fogo. Para você eu sou água. Você é fogo. Para você eu sou água. Prazer. Sarayam. E quer fazer amizade, diz que tropa, ó. Quer fazer amizade, ó. Salve, Jonathan! Fala comigo. Bom dia, lenda, tudo bem? Tudo jóia, tranquilão, na paz, sossegadão? Quer fazer amizade, tropa, ó, rapaziada. Já chegou deitando. É só peito mesmo. É, voltou. Bom dia, falar comigo. Bom dia, aqui é o irmão do PM Ousado. Tamo junto, Jonathan. Seja bem-vindo, viu, mano? Aqui é o Ninja, mano.
Já vou gerar código, beleza, ninja? Se quiser brotar com nós, mano, minha lista tá lotada, entendeu, mano? Por isso que eu não mando convite. Tá cheia. Entendeu? Aí eu vou estar gerando código de aqui pra vocês, fechou? Voltou azul lá. Obrigado por seguir lá pelo like, viu, Jonathan? Tamo junto. Piquezinha, carro monstro. Boa, amigão, boa. Cara, eu pensava que era outro cara. Opa! E o gelo, doutor? E o gelo? E o gelo, doutor? Copa. Caraca! Ó, o cara quis fazer amizade comigo, rapaziada. Eu fiz com ele, viu? Porque, cara, eu coloco assim: se o cara me atirar, eu mato. Se ele chegar perto de mim, se deitar ou bater soco e não querer matar, eu faço amizade. Eu faço amizade, entendeu? Eu faço assim na minha live. Entendeu? Só esperando. Bom dia, Riquelme. Fala comigo. Tudo bem? Tudo jóia? Tranquilão? Opa! Era rude não, mobile. Tô errando rude. Boa, JP. Boa. Vem, amiguinho. E eu que tô errando rude, qual o papo? Calmou, tô errando rude. Tô errando rude. Perdi o capacete. Acabou assim já. Só eu e mais quatro. Tô ligando o celular. Boa. Tem que ver cadê o cara. Eu acho que ele tá embaixo. Eu acho que ela tá embaixo, mano. Dois amiguinhos. Dois amiguinhos.
Boa. E agora, Trump, pra quem a gente vai dar o buiá? Rapaz, vou deixar eles dois resolver aí. Eu vou deixar. Tipo, eles querem X1. Eles querem X1 entre si. Eles querem X1 entre si. Salve, Gabriel. Salve, James. Bom dia. Eles querem X1 entre si, mano. Eles querem X1 entre si, mano. Bora assistir. Bom dia, James. Tudo bem, mano? Tudo já? E aí, tropa? Dá o buiá pra quem ganhar o X1 ou morrer pro gás? Amigo Tom, boa, boa, boa. Dá o X1 pra quem ganhar o X1. Ou dá o buiá pra quem ganhar o X1 ou e X1 com ele, tropa? Qual papo? Qual papo? O que vocês acham? O que, sabe, Paulo? Tudo bem, Paulo? O Paulo aí, ó. Anjo meu! Pô, ninguém. Ai, ai, decisão difícil. Pois é, e agora? E agora? Não, pro gás não, homem. Não, pô, deixa eu dar o buia pra ele, deixa eu dar o buia pra ele. Deixa eu dar o bom dia, Letícia, tudo bem? Fala comigo, Ang. Tudo jóia, o JPzinho Fatal, o primeiro que fez amizade comigo. Primeiro que fez amizade comigo, mano. Dá pro calar ele, dá nada. Bom dia, Letícia. Tudo bem, lindona? Letícia, o projetinho vai fechar agora, lindona. Agora que tem três lines na org, eu vou. Aí eu tô esperando só ele confirmar comigo aqui, tá bom? O projetinho aí. Aí eu entro em contato com você, tá bom? Anjo meu, cadê o KL, mano? Cadê o KL? Cadê o Kailan? Tropa, vou chamar o Kailan, tropa. Deixa eu avisar aqui. A Azula tá em live, rapaziada. Quem puder brotar lá na tropa. Brota lá na Azula. Só me mandar ok. A verdade. Tchauzinho, vou voltar a dormir já, mulher? Não. Não, fica on, mulher! Fica on! Tô te chamando. Eu tô te chamando, a Azula tá on. Entendeu? Bora, tô te chamando. Eu chamei o KL aqui, rapaziada. Eu chamei o KL, aí o KL vai jogar comigo. Eu sou da line dele, tá ligado? Menor quebra. Aí o menor vai jogar comigo e a gente vai estar gerando uma vaga, tá bom? Isa, vou pro DC, Isa. Brota lá. Brota no DC, doutora. Brota no DC. Tropa, cadê a Isa no DC, tropa? E aí, KL, fala comigo, lenda. Tudo bem? Mas não apareceu pra eu? Ih, deve estar tá bugado. Pede pra entrar, então, Azul. Pede pra entrar, por favor. Eu vou gerar código, viu, tropa? E aí, Dudu, tá on já? Não tá on? Ah, não, tropa. Ah, não, tropa. Apareceu, apareceu. Deixa eu só chamar um aqui para jogar comigo e eu vou gerar código. E aí, fala comigo, XP, beleza, lenda? Mas não apareceu para eu, tropa. Vou gerar código, viu, tropa? Aí, deixa eu ver aqui, Azula. Tá bem, lindona? Tudo jóia, tranquilona, na paz, sossegadona? Fala com eu. Tá bem? Bem, escuta. Tô escutando. Bom dia. Bom dia, bom dia.
E a live será que horas? Live só de tarde hoje. Eita. E aí, Kaeli, tá onde já? Rapaz, tem internet da Wapa, é ruim, hein, velho? Eita, agora eu mudei meu horário. Agora eu vou fazer live de manhã e à noite, Azula. Mudei meu horário. É que de manhã não tem muita gente fazendo live, à tarde tem bastante. Tem mesmo? Aí eu, tipo assim, é mais pelo público também, entendeu? Pela manhã. Do horário, né? Tem bastante É, gente. pela manhã deu bom ontem. E hoje também. Tropa, código na tela, brota aí. 3979954. E aí, XP, beleza, lenda? Tudo bem? Tranquilão? Brota aí, tropa. Quem quiser jogar com nós aí, ó. Brotou o Xolebas, Xolebas. Xolebas nunca deixa o like. Você acredita, Azula? Ele entra pra jogar com nós, mas não deixa o like, você acredita? Que não pode. Você acredita? Aí é F. É F. Ó, 3 dias seguidos ele tá entrando pelo código e ele não deixa o like, não. Poxa, lá, mata de raiva, não. Eu também, rapaziada. Uma partidinha pra quem entra pelo código. Na próxima tem código, viu? Uma sim, duas não. Uma sim, duas não. Pra dar prioridade pra quem não jogou ainda. Tá bom, tropa? E aí, Breno? Bom dia, lenda. Tudo bem? Próxima tem código, rapaziada. Lembrando que a livezera vamos fazer até certo horário hoje. Eu não deixava ele jogar assim. É complicado, viu, ele? É complicado, mano. Sua batalha, Cadê a Isa? Não desce. Isa não vem descer não, velho, ó. Faz salinha, mano. Mano. Deixa eu pegar um dinheirinho aí pra fazer salinha premiada, entendeu, XP? Tipo assim que brotar um dinheiro aí, eu faço ela premiada, mano. Entendeu? Entendeu, linda? Cara, eu vou. Rapaz, eu tava com um projetinho aí, doutor, de código aqui no grupo dos verificados. Porém, deu F. Não deu bom. Deixa eu deixar somente a voz da Azula sair e a tua pela call do DC. eu tô com sono. Tá com sono aí, tua mulher? Entendeu, Baro? Salve, LK! Fala comigo. E o LK compartilhou que eu nem vi, mano. Obrigado, viu, LK? LK, sua lenda, seu brabo. Mano, eu quero Trovon. A Trovon é a melhor arminha do jogo. Se alguém achar ela e não for jogar, eu tô aceitando. Não. Obrigado, Ricardo, pelo compartilhamento. Salve, Jardel. Bom dia, ó o homem aí, ó. Ó o homem aí, ó. É Jardel do Ban agora. Eita, já achei 60 moedas. Se alguém Rapidinho. achar a Alpizinha aí, tu aceita. Alp, beleza. Posso usar aquela. Esqueci o nome da Alp, M24? Não, só gosto da Bart e a W. Ah, beleza. Você falou o que, KL? Cara, o de 10h40 ontem, a primeira queda a gente pegou um posicionamento X. Segunda queda a gente quebrou. Fizemos uns 14 kills, eu acho. Dessas 14 eu fiz 9. Aí os menores fizeram. Foi distribuindo 4, 2, 1, por aí mais ou menos. É, mano, aqui quando vai embora também é fisado a internet. E aí, Luciano, salve, salve. Já achei minha trogo, mano. Agora é só. Ó, vou puxar buçaí, puxa buçaí, cara. Eu quero pegar 7 pontos agora de manhã e à noite pegar pelo menos 7.500. Se não tiver muita coisa. Riquelmo e sua lenda! E aí, tranquilo? Tem cara aí? Chip, só bora então, tô contigo. Tropa, os caras foram pra chipar de tropa.
provavelmente estava salvando, aí o cara foi querer lá matar algo assim. Então não vai na mesma direção, pode ter mina. Eu vou chip. Tá trocando? Ah, beleza, então. Ah, tá aqui, tropa. Na casa L, casa God. Deitei casa L, tomei. Ah, tomei. Ah, tem um cara contigo, Azula. Tava com arma, pai, que eu vou cair no meu loot. Cuidado pra ele não pular na direita, Azula, que ele tá certo aí, ó. Ah, que merda, ele colocou mina. Choleba, tem cara contigo. Ih, o Choleba tá sem fone, eu acho. Joga a buceta pra salvar ele. Você faz live só aqui, XP. Só aqui, mano. Só aqui no FB. Bom dia, já resolvido. Conjunção. Que merda. A verdade, cara, foi que tá puxar capa. Vou cair no meu loot. O cara não pegar, eu consigo jogar nele. Bom dia, Titi. Fala comigo. Titi, você marcou a página antiga, homem. Eu vou cair lá. Ó, já joga lá, KL. KL, joga sentido plataforma, onde o cara tava. Você consegue dar cover pra nós? Dá um cover. Ih, o cara tá no meu loot. Ó, tá tendo trocação. O cara da casa L tá atirando aqui no chip. Mentira, mano. Você acredita que o cara me deu um capa? Nem cliquei, velho. Duas vezes. Boa, doutor. Amassou. Bate nele, doutor. Salva eu. Culpa da Isa. Bom dia, João Anderson. Fala comigo. Salve. Salve, salve, Eden. Beleza, mano? Marca a página do Bradox, homem. Tá rolando trocação ainda, mano. Entre os caras aí. Aí de novo lá. Se eu cair atrás da árvore, eu consigo matar o cara que tá atrás da pedra, mano. Se ainda tiver, que não. Não, não. Tá na casa L, ele. Acabei de ver. Tá na casa L. Tá aqui na casa L, ó. Deitei casa L. Mas eu acabei de ver. Então, mano. Mentira! Olha onde eu morri, cara. Olha onde eu morri. Fique comigo, ó. Tá fazendo emoji. Olha onde eu morri, cara. Não, mano. É que eu mudei o horário da tarde pra amanhã, entendeu? Ah, mano, brincadeira, velho. Eu morri atrás da parede, velho. Salve, Dinaia, bom dia. Entendeu, Eden? Boa, Zula. Você vai jogar pra salvar? Cara, eu morri atrás da parede, mano. É, Titi. Free Fire é ossada, mano. Entendeu? Ih, tem cara em chip, Azula. Cuidado. Tem cara sentido buçaí. Buçaí. Vou tentar pegar safe. Pô, mano. Eu queria que a Garena tirasse esse bug de morrer atrás das paredes. Eu queria, mano. Ficava tão feliz. Entendeu, mano? Aí eu mudei o meu horário de live. Porque, tipo assim. A gente que faz live no FB, a gente busca, tipo assim. Tipo assim, melhor horário pra fazer live, entendeu? Melhor horário, mano. Pela tarde, tá dando razoável, porém, muita gente fazendo live. Pela noite também, porém, é o meu horário de treino, eu não posso deixar de fazer. Acho que eu tô no modo precisa. Aí, eu tava no precisa. Por isso a gente tava grudando a mira, né? E pela manhã, é um horário que poucas pessoas estão tá fazendo live. E também.
E também é o horário bom, entendeu? Que o pessoal tá acordando, é isso, é aquilo. Mas ele usou o Android, já tira 25 de dano. Chitado, como assim Android? E Dineia, como assim Android? Eu vou te salvar. Ó, salva ele aí, Choleba, no coração. Tu tá mais perto do coração, homem. Confio o caso, ela vai matar todo mundo. Eu tava aqui jogando, eu preciso almirar, achando que era. Não pode. Só leva, o coração vai sumir, mano. Se conseguir jogar aí, doutor. Live da madruga, e aí, doutor? Não, não, doutor. Eu dormi de madrugada. Vim abrir live agora de manhã, doutor. E aí, tudo bem? Tudo bem, Jardel? Tem um cara caindo aqui nesse drop. Acabou de pegar ele. Tô indo em direção ao coração também. Vou dar Diego aqui. Morri. Pode Ele rushar, doutor. Jogou coração? Jogou é, boa. a gente tá aqui no coração. Ele quer jogar aqui? Mas eu não vou jogar aí não, bobão. Quase! Cara, se esse cara me Ai, tem deitasse outro ali, ali. mano, eu ia ficar muito bolado, velho. Eu vou acabar morrendo também, vai. Mas muito bolado mesmo. Tem que salvar o Choleba. Tem que ver. Tem que ter moeda, mano. Calma, cara. Me deixa em paz, cara. Meu Deus, mano. Olha o cara no gás, velho. No gás. Parabéns, meu parceiro. Você foi o campeão. Cara no gás, mano. Ó, fazendo. Te atirando. 31 cara vivo. Deixa eu sair, não, mãe. A Azul vai fazer um highlight, tropa. Esse é o Free Fire. Bom dia, Vanquili. Falar comigo, tudo bem? Melhor que dinheiro achado, é, doutor. Ah, boa noite, Gilvaldo. Falar comigo, mano. Tudo bem? Obrigado pelo compartilhamento de Lindenberg. Bom dia, lenda. Tudo bem? Tinha cara no morro da tirolesa, na tua direita. Tem aqui também. Tararam. Tirolesas lá, ó. Eu vi. Costa. Nossa. Rapaz, se tu matasse aí, tu ia pegar 400 moedas, certinho. É, valeu, Choleba. Trapa, vou gerar código. De celular você joga? Eu jogo no ROG Phone, Darlan. ROG Phone, mano, já ouviu falar? Celular de R$ 1.000. Tropa, código na tela, brota aí. 4164254. Lembrando que quem já jogou, rapaziada, fica duas partidas fora. Daqui com duas, vocês entram de novo, beleza? Quem tá entrando pelo código. Só bora. Cadê a dona Isa? Isa não brotou no DC? Eu acho que ela dormiu, que ela largou agora de manhã no trabalho. Fui farpado ao vivo, meu parceiro. Não gostei. Não gostei. 4164 254. ROG Phone é bom? É bom, mano. Ele é o celular utilizado na LBFF, Edneia. É o celular que o pessoal joga LBFF, entendeu? É o ROG Phone 5S. Tá roncando essa hora? Bora ver quem entra pelo código, tropa. Tarararararam. Ó, ninguém quer jogar comigo, ó. Aceita DL. Mano, o problema é que tá lotado minha lista, entendeu, Ritebo? Ó, se liga só. Ó o tanto de gente que tem minha lista aqui, ó. Ó, não tem espaço. Ó o tanto de convite que tem aqui, ó. Cadê? Convite aqui, ó.
Entendeu, mano? Está lotadíssima, mano. Lotada demais, Henrique Helme. Bora, tropa. Se tiver algum apoiador, eu chamo, já que ninguém entrou pelo código. Cadê o ousado? Cadê o Jonathan? Jonathan, cadê o Jardel? Cadê o João? Cadê o Titi? Titi, bora, Titi. Mas eu tava pedindo código, não entrou, tropa. Aí é ousado. Aí é F. Culpa do. Esqueci o nome. Culpa do LK. Salve, Mari. Bom dia, Mari. Tudo bem? Tudo jóia? Tranquilona. Se tiver algum apoiadão, eu chamo. Ó. Chamei o Jardel. Brotou o Jardel. Bora, Jardel. Bom dia, Morena. Tudo bem? Como você tá? Você tá bem, Morena? Tudo jóia? Tranquilona. Meu celular tá com carga baixa. Morena, sua maravilhosa. Tudo bem? Tudo jóia? Bom dia, Mari. Ó, Mari aí. Fala comigo, LK. Você tá bem, mano? Tudo jóia? Minha galinha tá botando ovo. Ela tá aí. Né, LK, você mora em qual parte do Vale Verde aí? Você mora próximo à rodovia ou mais lá pra dentro? LK? LK saiu da KL. Ô, KL, é o KL. É você, KL. Mas você mora mais próximo da rodovia ou lá pra dentro? Ah, você mora próximo da caixa d'água, né? Tô ligado. Salve Mari, salve Marcelo. Falei errado, eu tô errado, eu tô ferrado, eu tô. Opa, fala comigo, Marcos. Bom dia, Mari. Tudo bem, Mari? Pô, ganhei só pouquíssimo ponto naquela ali, mas tá de boa. Acontece. Acontece. Marcelo, quando matar, farpa o cara. Rapaz, eu fui farpado, mano. Pior que eu vou farpar mesmo. Fui farpado na cara de pau, doutor. Não gostei. Não gostei de ser farpado. O KL não me vingou, tropa. Ó, tem cara na esquerda. Eu certeza que eles não chegam primeiro. E subir vai ser pela esquerda. Mas eu não vi ninguém, não. Não, não, ele estava sentindo H. Acho que tem cara aqui já. Eu acho que tem cara já. Eu acho. É porque eu não. Agora que eu cheguei. Bom dia, Isa, tudo bem? Beleza. Tudo com você, Rico. Tem. Tá bem? Sei lá, tu ficou com o pezinho vermelho. Tá aqui comigo, tá aqui comigo. Acabei de ouvir. E aí, Isa, tá bem? Tá mal? Tá mal e melhorou um pouquinho? Eita, é malá. Oh. O que tá bem, né, doutora? Não tá 100%, mas tá quase. Rapaz, eu também chamo ele, doutora, e não me aceita, não. Mano, aquele Power Maker que é. Mano, eu sempre usei ele, entendeu? Eu não sei se ele é criado, mas eu sempre usei ele, entendeu, Jonas? Sempre. Entendeu, mano?
Entendeu, mano? Mas eu sempre usei ele, Jonas. E aí, gente, beleza? Salve, João. A verdade. Cara, eu vou pegar essa 12 velha. Tá bora, só bora buçar, buçar, tropa. Passo de buçar. É, mano, infelizmente tem esse bug do jogo. E é aquele bug chato, tá ligado? Que tu morre atrás da parede. Pois é, mano. Bom dia, Dani. Tudo bem, Dani? LK, tem cara LK. Ô, KL. Ih, morri. Ih, tu menor só dá capa. É, meu parceiro. Qual papo? Gente, o cara tá lá embaixo. Pois é, isso daí. Mano, o menor estourou meu capacete. Eu tenho 100 moedas só. Eu tô com 100 também. Caraca, mano. Seja bem-vindo, viu? E aí, Dani. Tamo junto, lindão. Pô, menor estourou meu capacete. Olha aí, KL. Estão aqui já. Ó, tem cara aí em cima já, tropa. Se tiver moeda, salva ele aí, tropa. Tem moeda, Jardel? Eu tenho 200. Ó, vou dropar minha skin aqui no pneu, ó. Pega aqui, Jardel. Joga lá com ela. Deixa que eu jogo aí. Obrigado, Zulu. Caraca, mano. Meu capacete. Meu capacete foi de F. É, mano. Deitei lá de cima. Morreu. Amassou. KL, já cai no loot dele aí. Você consegue? Tropa, tem um embaixo, direção lojinha, mais ou menos. Ó, tá bem aqui, ó. Bem aí logo. Aí é só um com vocês, é só um aí. Boa, amassou. Eu acho que é, mano. Não, eu vi, eu vi. Já joga lá, cara. Já joga lá. Tropa, já vem, tropa. Agora. Puxou muito. Obrigado pelo like, viu? O Dani, seu maravilhoso. Você viu ele? Tá aqui comigo? Uma mão na cara. Felizmente não foi minha intenção, mas tive que matar. Que bom que caiu o time dele. Aqui? Não, mas é só contigo isso. Não funciona com a gente, não. Essa habilidade, tipo, essa função, ela é individual. Olá, fala comigo, Dani, tudo bem? Ih, eu vou colar aí, vou colar aí, vou voltar. Vim pra buçar aí. Ih, troca som aqui. E morreu direto. Tropa, consegue levantar ele? Eu vou lá. Tenta levantar ele. Eu Tô dei chegando. 182 nele. Você matou? Se o rapaz. Não, mas Boa, eu dei boa, boa. 182. Ele matou a azul. É agora que eu vou estourar o pulmão desses caras com essa 12 3-chip. Tem Ele grosa agora aqui, tem ó. alp. Aqui tem grosa aqui na. Beleza, Isa já mutou, ó. Isso que não pode.
Ah. Sabe, Danilo, tudo bem? Agora aqui que eu nem vi. O cara mandando cara de raiva pra mim. Tamo junto, viu, Dani? Brigadão, viu, mano? Ó, gelo aqui na cabana, ó. Descendo o Bima. Ó, trocação com as aéreas de Bima. Aqui embaixo. Chega. Boa, tem um direção galpão esquerda. Esquerda tem um direção galpão. Ah, acabei de ver, tá na placa. E tem um aqui embaixo. Tá na placa. Tomei de baixo. Ah, dá pra clicar em mim. Clica rápido, eu vou morrer. Ah, não Boa. vai dar tempo, não vai dar tempo. Deu, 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 deu. Rapaz, meu colete foi de F, homem. Boa, vilão, amassou. Tomei da placa. Placa lá, ó. Torre, placa não, torre. Boa. Farpa, vou Ela farpar com ele, mano. giraia, é? É, com giraia. Beleza, vamos chegar aí. Salve, Francisco. Salve, Danilo. Bom dia. Tudo bem, Danilo? Tudo jóia, tranquilão? Tem cara lá em cima no drop. Tem um aqui na frente. Deitei já o de lá de cima. Quer se levantar? Ô louco. É tiro de todo lado, é? Eu também tô, doutor, não. Tá F, meu rude. Não. Não é assim. Tá aqui subindo na minha frente aqui. Meu gelo TF e. Tentei. Tropa, bora juntar, só bora. Boa. Posso tirolesa? Tem cara de tirolesa, tropa. Tirolesa contigo, Jardel. Boa, Zula. Amassou. É verdade, por que teu jogo tá rápido? Como assim, mano? Rápido? Tá rápido não, mano. Será que foi tudo de Kelly? Eu tô de Kelly. Que seu nome? Entendeu, mano? Tá vindo a valeda falar comigo, seu maravilhoso. Avançar, cuidado com esse costa aí. Boa. Tapeito, mano. Meu Deus. Meu Deus, garoto. E, mano, e essa mina terrestre que eu não vi? Qual papo? Qual papo dessa mina terrestre que eu não vi? Sério mesmo. Alguém viu mina terrestre, tropa? Madrugou hoje não, mano. Eu fiz live agora de manhã. Tô com 1 hora de live. Entendeu? 1 hora de live. Tem cara perto.
Entendeu, mano? Obrigado pelo like, viu, doutor? Tamo junto. Tem time aqui na lojinha também, tropa. Rapaziada, acabou a trocação e cola comigo. Maria, doutor. Já foi tudo Já isso? matei todo mundo, Azul. Oh. Tá vindo lojinho, eu acho. Eu acho que tá vindo lojinho. Não, veio não, veio não. Tá em cima do celeiro lá. Tem cara em cima do celeiro e tem cara em cima da escola ainda. Esse gelo aí. E esse meu gelo foi o melhor, boy. Sério mesmo. Cuidado, acelera, Zula. Você toma aí. Deitei o celeiro. Oh, shit, boy, na casa aqui, ó. Marcado. Eu tô cover, se der pra ajudar. Vou clicar. Pode ajudar, amassou. Ah, só tem mais um vivo, é o último. Não, mais dois, tem mais. Boa, só tem mais um então. Boa. Bora que bora. A verdade. Puyazinho. Pô, os caras devem ter ficado muito bolado comigo ali. Mais uma partida eu pego o desafiante duas estrelas. Duas estrelas. Peguei carga extra, falta pegar esse passe ainda. Caraca, eu peguei aquela M60 dourada. Tipo, quando o cara completa 100% isso, tipo, o cara fica, né? Peguei M60 dourada. Pois é, todas as armas atributadas que tinha antigamente, eles tiraram e colocaram novas armas. Lá, lá, vai dar 9 horas. Isa, acorda, Isa. A verdade. Sua batalha, seu estilo. A minha call tá com chiado lá. Porque eu fui acessar pelo PC e tava com chiado. Pô, demorei, mas embora. Pô, minha call tava com chiado lá. Que coisa, hein? Não, tipo, chiado de mau contato, entendeu?
Tipo, depois você acessa pelo PC aí. Que no celular não dá, ou não deu pra ouvir, mas no PC deu. Tá ok, Titi? Eu nem vi da onde eu levei. Pois é. Eu sei que foi de cima. Mas eram dois squads aqui. Quero. Você quer me dar? É. Eu não, doutor. Minha mente é limpa. Sobe. A droga tava onde? Tava aqui? Eita. É. Eu vou te dropar Bora então, lá pessoal. na área azul. Bora. Pra pegar minha parte. Você não quer Thompson, não, doutor? Eu gosto. Vai levantar um pouco a ração dessa fia, vai. Ela tá aqui pedindo ração pra nós. Ih, tem que acabar aqui. Tô chovendo. Meu amigo. Não vá pra luz. A granada, hein? Salve, Jada, só bora. Vamos jogar junto, bora bater nesses caras. Cadê os caras? Qual a direção? Embaixo ou em cima? Embaixo. Eles estão fuzilando ali. Deitei dois. Tem que ter dano e peguei aquilo. Marcado saiu correndo. Ah, tem um direção 60 atrás do negócio ali, ó. Marcar. Ali mesmo. Nossa, eu Eu vou. tô sem arma de longe. Ah, tem dois no aqui azul. Ó, tem essa 80 aí, azul. Já comigo, cara. Vem comigo, tá? Ah, você tá indo já não. Era Bartizinha. Não. Doutor. O cara some muito rápido, velho. O avanço aqui em chip, vai. Bom dia, Jovem. Tudo bem, mano? Sai, Valéria. Tô Tudo bem, tentando Valéria? achar a Bart aqui. Tô. Beleza. Ó, tá aqui comigo um. Ó, tem um job comigo aqui, ó. Deitei. Dá pra clicar em mim aqui, ó. Tomei plataforma até lá, nessa embaixo aí. Bem pequeno.
Ó, tem um marcado aí também. E tem um nessa plataforma pequena do teu lado. Consegui, cara. É isso aí mesmo. Aquela parte de cima, olha aí. Boa, deitou. Ei, Kelly, pega o meu loot lá. Pega 1.300 moedas. Ah, você tá com moeda. Já salva nós do tempo aí. Aqui, ó. Dá pra salvar em chip mesmo, homem. Em chip? Tem? Eu não vi, doutor. Como está, irmão? Eu tô bem, mano. E você? Você também tá bem? Asilo, tá direção lançador. Isso aí. Oh, meu Deus, arminha pode. Asilo, o cara que eu matei tava com Barret. Depois eu marco pra tu lá. Quando for no meu loot. Rarayam! Acorda, Isa! Isa saiu da cama. Acho que ela foi dormir, mano. Eu vou botar em chip, mano. Vou botar no meu loot. Ó, o cara caindo aqui, ó. Acabou de cair aqui, tropa. Então, mais 2 meses eu tô seguindo você. Boa, mano. Obrigadão, viu, mano? Ó, o menor aqui no meu loot, ó. Tá caindo os dois, mano. Ah, não. Não gostou. Mentira, mano! Como é que eu morro aqui, cara? Alguém me explica? Ah, Garena, vai se lascar, Garena. Você só trola. Oi! Ah, mano, não acredito que eu tô jogando com essa arma, boy. Credo. Arma ruim. Eu vi que o cara tava de alta aqui.
dropei aqui pra ele. Ai! É doido. Tinha um aqui na minha frente também. Nossa, bem na hora que eu abri a mochila, velho. Oito 67. Deitei em mercado, tem outro pelo menos. Tô subindo agora pra cima. Fazia verde. Ih, tava sem áudio, mano. E eu falando com vocês aqui na call do jogo e na call do DC. Ah, tropa, foi mal, mano. Salve, salve, Marcos. Salve, Job. Salve, Darlan. Salve, Ney. Salve, Lukaku. E aí, Isa? Rapaz, aí, só me iludindo aí, tropa, ó, no áudio. Pra mim tava saindo o áudio. Peguei desafio de 2 estrelas. Voltou, voltou, César. E aí, César, tudo bem? Salve, TT. Na próxima você vem, então, tá bom? Próxima você já vem. Não, falei Isa. Não, não, senhora. Não, senhora. Não, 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 não.
Ah. Tô com 6.800, João, uma 7.000, dois, um buiá, dois buiá. Salve, Vitória, tudo bem? Agora voltou, pra mim tava com áudio. Aí, Marcola, fala comigo, doutor. Tudo bem? Mas qual delas? Tem aquela mãe-mãe, tem aquela mãe-tia, aquela mãe-avó, qual delas? Mãe-mãe, né? E eu falando mutado, mano. Pô, tropa, vacilo meu, agora voltou? Só tava. Não, pior que não tava nem com eles, mano. Nem na caldeira eu tava falando, porque eu já. Quando eu muto aqui, muta pra eles todos, entendeu? Até pra vocês. Marcola, esperando você ajudar ele no fone, mano. Você tem meu Discord, né, Marcola? Aí mais tarde a gente vai resolver isso daí, beleza, mano? Oi, Vitória, você tá bem? Tudo bem? Eu tô bem, Vitória. E você? Tropa, bora que aqui liberdade, tropa. Depois a gente precisa na Azul. A gente vai comprar a UP da Azul na lojinha. Você não ajuda, eu ajudo. Eu ajudo. Obrigado pelo like, Vitória Silva e Vitória Santana. É a mesma pessoa? Ou não? Tropa, não tem ninguém, tropa. Próxima você já vem, Dona Isa. Senhorita, você tá bem? E aí, quer ser meu irmão? Irmão? Você tem irmã? Eu quero ser cunhado. Vai não, doutora, vai não. Se você morrer, eu te salvo, tô com moeda. Você tem irmã, doutor? Eu quero ser cunhado. Não é isso? Correu, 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 correu. Aqui tem um cara, cara. Amigo, Ó, tem um cara correndo lojinha aqui azul. Pra cá. eu não tô conseguindo jogar, Bradox. A gata tá aqui, Bradox. Matei aqui comigo. Tem no sim, toda atrasada. Ah, você também tá bem? Coisa boa. Poxa, Isa, me iludiram, Isa. Meu Deus, eu querendo jogar a gata aqui. Tadinha. Cara, desse cara contigo, cara. Dei capa num É, deles. não chama nem você, Rico. Tá aqui em cima. Tá em cima, tá em cima. Eu só quero a babó dele. Eita, azul pegou tudo. Tem gelo azul. Tem um, né? Deixa eu pegar um monte desse cara. Vou salvar o cara, ele tá com moeda. Tá salvando no coração ali, geral. Bora. Tem um cara comigo, eu acho. Era confidência minha. Cara, ele tem essa 80. Não desse loot aí, cara. Meu Deus, meu Deus. Se a sua mira puxa, é Vitória. Tá Ó. cansado. Ó, é a famosa DPI, Vitória. Entendeu? Pai dele falou, ah, eu vou mexer na DPI, mexe, se arrependeu.
Mas é isso mesmo, pô. Mas a DPI, tipo assim, mas a DPI é o seguinte, não é pra grudar. Ela é pra ajudar você a movimentar o boneco legal, entendeu? Pra mira grudar, você tem que ficar mexendo na sensibilidade do jogo. Entendeu? Do jogo. Tipo, você mexe entre ponto vermelho e geral. Somente as duas. Entendeu? Davi, você mira, beleza, mano? Queria ser seu irmão? É o quê? Pera, não sei. Você viu? Mano, eu acho. Oh, acorda. O que é o gelo? Pera aqui. Compra lá, compra mais lá, ó. Postologinho, guarda 400 moedas pra salvar e compra gelo, pô. Sim, vou dropar aqui. Meu É o Deus do quê? céu. Do tempo do. Só, pô, um real dava pra comprar 5 ovos. É, doutor, agora já tá carão o ovo. É, só um. Só um e mal. Tipo, se eu do tempo que R$ 1 dava pra comprar 5 ovos. Tipo, quatro. Ai, gente, se vocês quiserem me doar, munição. Munição de quê? De AR? Não aguento com o pessoal do grupo. Rapaz, eu também não achei nenhum. E já passou o cara aqui, cara. Ó, tem cara aqui, cara. Aqui nessa casa. Acabei de ver. Vem, rapaz, junta com nós. Vamos dar outro buiá. Tá aqui comigo, cara, na mesma casa. Chegando pra ir. Meu carro é aqui, ó, Jiraya. Eles estão aí no coração. Eu vou te salvar, doutor. Ah. Eu vou pegar o gelo dele e eu te dropo. Tropa, o gelo tá aí na frente, só o do KL, tropa. Esse gelo aqui. Oh, loot, loot, loot. Tá. Eu não peguei não. Dá pra ver qual é o loot dele. Ah. Ó, se vocês quiserem loot, tem lá na casa lá do cara lá que eu peguei, que eu matei. Gasta. Doutor, você viu? Eu tive que dar 4 ou 5 tiros de balbal. Ah, entendeu. Ah, tipo, esse carinha, ele era imorrível. Imorrível. Culpa da Isa, é verdade, te concordo com você. Eu tô com chip aqui, tropa. Só tem que ver. Quero gelo. Também tenho pra dropar. Tô com um gelinho só. Vou dropar três aqui. Um, dois, três. E tu já dá? Tô com quatro. Esse mapa eu travo demais, viu, Bradox? O Misericórdia. pior que tipo aqui. Agora tá dando mais legado aqui, mas de vez em quando roda liso. Liso. Então, nem
conta muito Tá aqui, comigo esse cara. mapa aqui, não. Credo. Ó, tá com chip aqui, ó. Tá aqui, credo. Aonde, você viu? Aqui tá levando bala? Aqui na minha frente, aqui, não. Deitei um. Deitei dois. Eu dei silêncio. Ó, lança aqui, ó. Cara, eu vou tirar a foice é muito pesada, mano, dá não. Eu não consigo jogar de foice. Bom dia, Alberi, fala comigo, doutor. Acordou? Salve, Flavinha, salve, Wellington, tudo bem? Sim. Tipo, ela é bom pra rushar, pra tirar bastante dano. Tipo, só que, cara, ela é ossada, tá ligado? Muito pesada. Muito pesado. Tem hora que ela ajuda, mas tem hora que não dá, tá ligado? Acordei, doutor. Bom dia. Coisa boa aí. Você tá bem? Bom dia. Passando pra desejar um excelente sábado. Amém, lindona. E aí, você tá bem? Tudo já? Qual a boa? A boa é o seguinte. Troca só na direita aqui, ó. Vem, tropa, só vem, vem Já todo mundo. dormi? Meu Deus. Mentira, mano! Caraca! Vem, tropa, vem Jardel, vem Jardel. Ah, não. Tropa, vocês não podem parar a mira, seu roubalho. Não pode parar a mira. Boa, mas. Entendeu? O quê? Não, mas aí você tem que ver uma coisa. Quando. Ó, tipo assim, pega a dica. Quando a trocação é de longa distância, você tá numa cidade e o cara tá longe. Tudo bem, dá pra parar a mira, mas se o teu time tá ali trocando e você para a mira, sendo que você tá com arma de rush, é a pior coisa, mano. Por quê? Não compensa morrer três do teu time e ficar só tu vivo. Compensa, mano. Entendeu? Não, tipo assim, não é nem, tipo assim, a situação não é nem aprender, mano. Ah, o meu time tá na trocação, joga junto, mano, aí você vai perdendo o medo. Entendeu? Você vai perdendo o medo. Jardel, vou chamar a Isa pra jogar aqui, beleza, lindão? Depois você brota. Bora, Isa. Beleza. Entendeu, mano? Se o teu time tá na trocação frente a frente com o squad, se você tiver rush, você não para a mira. Mas se você tiver uma arma de AWM e não tiver rush, tudo bem, mano. Tudo bem. Tudo bem. Ah, pô. Tipo assim, a maior parte das trocações que a gente perde, às vezes é porque um ou dois para a mira, entendeu? Tipo, você pode ver aí como, tipo, as trocações durante as partidas que eu vou jogando. Tranquilo, tranquilo, mano. Opa, tô bem, Flavinha, tamo bem, graças a Deus. Isa, liga a tua call, desmuta a tua call. Ó, Jardel, Isa não quer desmutar a call, ó. E aí, Cleitinho, beleza? Bom dia, doutor. Tipo, até às vezes quando eu tô com duas barras, quando eu tava jogando, eu não parava o mira, mano. Eu tava com uma mini usa, eu ia pra frente dos caras, entendeu? Quando meu time precisava realmente, no competitivo. Culpa de quem? Culpa do KL que não trocou com os caras. Ah, cara, mano, a mulher tava segurando o dedo, parece um. Tipo, sabe o que é engraçado? Que tava dois, ele tava você e a Azul na minha frente. Eu recuei pra ir lá. Aí do nada a mulher brota na minha esquerda, de 12. Nossa, eu deitei dois amigos da Dota.
Pois é, aí o meu erro foi ter vacilado, ter deixado minha esquerda, tipo, livre pro cara. Salve, Ligeirinho, bom dia, mano. E aí, Gabriel, tudo bem? Salve, Cleitão. Salve, Alex, salve, Matheus. Seu estilo. Obrigado quem tá deixando o like, viu, tropa? Pô, mano, aqui tá quente desde ontem. Desde ontem aqui tá quente. E tá quente aí, EKL. Aí tá quente? Pô, aqui tem um calor da peste, mano. Boa live, meu amigo. Meu mano, tamo junto. É nóis, doutor Tropa. Uns quartos de novo. 4v4. Nunca vi perder. Exato, a tua voz não tá saindo no DC. Morri. Sou mais você, doutora. Papel. Tem mais de duas. Mesmo, acabei de ver o serão. Deitou, deitou, tem só mais um então. Tem que ver cadê esse último, mano. Só tem mais um então, tropa. Foram três. Ó, se não foi você que passou aqui, foi o cara. Tipo, quem passou aqui foi o cara então. Mas tá mesmo? Pô, ela não quer desmontar não, doutor. Quer não? Só porque eu tô aqui. Cara, eu vou jogar atrás desse último cara, mano. Beleza, doutor. Aí eu vou finalizar daqui. Não vai fazer muito isso. Ó, eu vou fazer mais uma horinha. Ou 50 minutos, mais ou menos. Aí eu vou finalizar. Aí de noite nós tá aí. Quiser brotar, ganhar uns pontinhos de novo. Você já sabe. Valeu, valeu, doutor. Tamo junto aí, viu? Cara, eu vou ver se eu acho esse cara pra cá. Quer que eu Beleza. marco ele aqui na caçamba? É, já chamo ele. Já? Já, tá aqui comigo na lojinha. Era o último. Ó, tem bala de OP aqui. Vou levar 40 munição. Caso bala de alpe aqui já também. Você vai querer essas? Não quero. Vou levar. Ah, salve Gabriel, tudo bem, mano? Tudo jóia? Tranquilão na paz, chegadão? Depois cai a W, cai a W, A W mesmo. Vou dropar munição. Dropei ele. Isa. Eu tô com chip aqui se alguém quiser. Desmuta a tua cal. Isa, você está mutada. Salve José, salve João. João Vitor Pimentel. Que todo dia. Lá, lá, lá. Ó, tem K98 aqui, eu sou. K98 aqui. Eu sou, viu? Alguém tem uma moeda aí? Só uma. Eu tenho, pega aqui. Por favor. Calma aí. Obrigado. Graças. Arigatou. Nossa senhora. Eu travo muito Pior que aqui. não, mano. Doente debaixo das cobertas. Vixe, doutor. Melhores pra você, viu, mano? Salve Daniel, tudo bem, Daniel? Melhores pra você, meu querido. Eita, cara. Eita, comigo. Do nada eu ouvi um maluco puxando a arma, tá aí?
Aí atrás dessa pedra aí, Aqui troca. comigo também. Ó, tem cara casulo Na casa. também, ó. Tem cara casulo lá na casa, tropa. Tá 50 nele. Eu não finalizei minha tia. Se você tiver visão, finaliza aí. Nossa, eu tô sem gelo. Acabou? Ajuda, pega o jogo comigo, Isa. Se precisar do jogo também, pega isso. Deixa eu ver. A Isa me deu um girinho. Boa, boa, boa. Tamo junto, mano. Bom dia todo chat. Dá lá e fala comigo já já. Bom dia, seu maravilhoso. E aí, tudo bem, mano? Tudo jóia? Tranquilão, na paz, sossegadão? Como você tá, meu querido? Tá bem? Tô chegando. Eu tô com chip aqui, se alguém quiser. Vou dar um fogo. Fica. Ah, vou dropar aqui na tirolesa. Eu acho que é um ou dois chip. Vamos dois. Um cara comigo. Tirei 50. Queria fazer amizade. Qual é o nome? Polly. Quem é Polly na live? Tem vaga se tiver. Mano, eu tô jogando squad fechado, mano. Tá eu, a Azula, a Isa e o KL. Entendeu? E o Globo queria jogar Azula. Seu brabo. Ó, vou dropar o chip aqui, ó. Tá aqui, doutor. Dropei aí, não. Do chip. Entendeu, mano? Se deixar Entendeu? sair, eu saio na próxima. Ó, eu acho que acabaram de pegar os Eu vou outros. fechar a live 10 horas. Vou fechar a live daqui com 40 minutos. Quiser brotar amanhã, amanhã eu vou abrir live de manhã, mano. Amanhã eu vou abrir live de manhã. Quiser brotar amanhã, eu vou jogar uma hora solo, em seguida eu jogo Squad. Vou abrir 7 horas, live. A partir de 8 horas começa a jogar Squad. Olha o cara aqui na frente. Aqui onde? Aqui na frente, na garagem. Entendeu? Bom Aí, dia, bom cara. dia. Vim pelo Nobru. Moço, tem costa. Deitei costa, tem sol da casa. Deitei casa. Caraca, esse menor dá só peito, hein? Estourou meu colete. Beleza, mano? Obrigado pelo compartilhamento, viu, seu maravilhoso? Me deu capa aqui, boy. Achei que eu ia morrer. Aí faz leve até 10 horas. Ó, o José aí, ó, José. José, seu maravilhoso. Quiser gelo, eu tô com pouco. Tô só com um pouquinho. E aí, o que mais? Tô só com um pouquinho de gelo. Botou, José? Salve, Leandro. Salve, Lucas. Salve, Flávio. Tudo bem, mano? Tudo joia? Tranquilão. Na paz, sossegadão. Eu tomei tiro da esquerda. Deitei um. Deitei da moto. Nossa, eu tô travando demais, credo. Saudade de ouvir a voz da Isa, tropa. Ela não tá falando não, tropa. Poxa. E agora, Zula? Como é que faz pra ouvir a voz dela? Aí, moio, hein? É, doutora Fijada. Fala, meu patinho, beleza? Fala comigo, Red. Tudo bem, irmão? Salve, Flávio. Bom dia, lindão. Tudo bem? Meu Face tá estranho. Dando pra ver a live de direito, não. Vixe, doutora. Isso que não pode.
Isso que não pode. Eu só mato se for com cabo. Dá pra clicar em mim. Tamo E tu me indo. dá onde? Ih, tem que salvar na lojinha roxa. Cara, tá na direita, pai. Tem dois direita. Tem cara esquerda também, tem que jogar lojinha. Confio. Confio. Boa, doutor. Já joga. Não. Boa, sua deitou um. Caraca, não, doutor. Mentira. Mentira! Boa. Caraca, gerando, vai, tô jogando Discord fechado, mano. Entendeu? Gerei quase logo no início da live. Mano, sabe o que é engraçado? Que o cara tá te atirando e você não sabe se é da esquerda ou da direita. Porque tinha um cara atirando na direita, mas eu não sei se era de mim. Porém, eu continuava tomando tiro. Ganhei mais 16. Tá bom. Rumo a 7 mil pontos. Mas você. Doutor, é frisada. Ia falar um negócio, eu fico quieto. Caraca, o cara tá com 13 mil aqui na minha lista de pontos, mano. 13 mil pontos. E aí, Flávio, tudo bem, lindão? Salve, Tchoni. Salve, Kaique. Fala comigo, lá vai abrir live. Deixa eu deixar o like na live da lenda. Foi ele mais alguém que abriu live. O Dani abriu live? Ah, é sábado, dia não trabalha. Deixa eu logo lá. Dani Boy. Entendeu, mano? Meu sonho é jogar com você. Meu sonho é morar no RJ, doutor. Não, né? Não. Mas morar em São Paulo, sim. Porque eu queria ir pra LBFF todo dia. Ou todo final de semana. Todo final de semana. Meu sonho é morar em Curitiba para conhecer a irmã da TT, a Kelly. TT, tá de folga hoje, TT? Está de folga hoje, TT? Sábado, né, TT? Sábado. Deixa eu olhar com a página agora. Sua batalha, seu estilo. Vim pelo grupo do extremo. Ok, já fui lá. Aí depois eu vou com a terceira conta. TT tá livre hoje? Tô mesmo. A verdade, TT. Tem que pegar o lançador da esquerda. No RJ, os caras vão te roubar todos os dias. Ô louco, velho. E aí, Túlio? Salve, salve, lenda, tudo bem? A verdade. Rapaziada, eu vou direto, vou para a mira não. Aquele jogo, do jeito que Free Fire é, meu parceiro, do nada já pode ter cara lá. Viu esse mapa? Eu rodo lisinho, olha. Ai, meu Deus. Pois é, ali tava lagado também pra mim. Tipo, tava legado, na verdade. Tava com lag. Agora dá ruim. Leva até aqui, ó, TT. Como o almoço tá semi-pronto hoje, entendeu? Tá semi-pronto. Eu vou tentar fazer até 10h30 live. Aí amanhã abro live de 7 da manhã e finalizo 10 da manhã. Minha domingo. Entendeu? Hoje vai até 10h30. Fazer 3 horinhas.
Cara, vocês acreditam que eu tô com uma K98 sem chip e tô zero roxo? Mas eu já vou jogar zona azul. Lá vai ter melhor loot. Achei uma Mach 10. Eu não achei a R. Entendeu, TT? Aí daqui a pouco eu vou finalizar e vai dar bom. Bora, cara, bora lá quebrar os caras. Tô puxando o nosso trap. Eu não vi ninguém. Não ouvi nenhum passo. Deitei um. E cara, ele vai ter treino hoje? Eita, Isa ficou dizendo. Vocês têm moeda pra salvar ela? Eu tenho 200. Ele tá vivo. Beleza. Cuidado aí, tropa. Cuidado pra gente não tomar um sanduíche. Cara, eu vou tentar pegar um loot a mais e vou jogar lá. Você joga lá, que eu já vou indo contigo. Procurando a Bart Gente, aqui. ó, tem muito loot aqui, eu também não vi nenhum. Cadê os caras, você viu? Aê! Depois de um ano! Não, doutora, nós não tô te ouvindo no jogo também. Serão? Eu tô ouvindo a Azula no jogo, mas você não tá nem no descendo a estátua. E eu falando, Azula, tá sem. Oh, Isa, você tá sem cal. Cadê os caras, cara? Morreu direto. Já vinguei tua morte. Azula, sou mais você. Eu confio, Azula. Eu confio. Nunca duvidei. Salve, salve, Ezaquiel. Ezaquiel, tudo bem, linda? Cadê ele? Tá embaixo, em cima da casa? Em cima aqui comigo. Tô embaixo aqui comigo. Pegou de petinha? Só bora, tem que ir atrás dele. Ele foi pra aí, cara. Foi Foi contigo, foi lá. contigo. Tinha mais um lá, eu acho que da casa. Da Gabi. Tinha mais um aonde? Não, ela tá na cal do jogo. Rapaziada, eu quero bala de 12 no meu time. Munição de 12. Ah, lojinha roxa, dá pra pegar um loot a mais. Tô com chip sobrando. Ah, tem a WMS lá na lojinha roxa. Eu peguei já. Quero, você vem junto? Opa! Só isso, mulher? Ah, não, cara. Eita! Eita! Você viu, Kelly? Ainda bem que o time ouviu. O cara querendo farpar sem ter matado. Você viu, TT? Você viu, TT? E era mais pra esquerda, ó. Tem um cara marcado aí. Tá. Rapaz, a TT ontem tava gadeando, tropa. A Claudinha.
Era, pergunta pra Tetê, não é que era você ontem na tua conta trocando ideia com a Claudinha? Então tá. Então tá. Não. Fica Rapaz, assim, não é fácil. jovem que medo. Ó, TT respondeu aí, olha lá, ó. Eu também tô com 0 kill. Eu acho que o Mano vai querer se levantar. Não. Aí a pizza, mais paciência, minha sense. E aí, Kyoko, tudo bem, seu maravilhoso? Você tá Tudo bem? bem, Nani. Cara na lojinha. A minha marcação sai toda errada. Olha. Sai. Aí é pizza, minha assistência daqui, ó. 98, 92, 769, 200. Salve, salve, tudo bem, Lilo? Fica onde, tropa? Eu não consigo mais marcar. Tem cara com vocês? Não. Não? Bom dia, Lilo, tudo bem, Lilo? Nenhuma, doutor, nenhuma novidade. É só você que não acredita em mim. Não era eu não, doutora. Aqui na minha Ó, tô conta. descendo ponte. Descendo. O quê? E aí, Kaelo, o que tu acha, Kaelo? Eu também não sei, doutor. E aí, Lilo, você tá bem, Lilo? Na paz, mano? Coisa boa. Finalizar esse aqui com 0 kill. Vai não, doutor. Tem 19 cara vivo ainda. Vou pôr. Pô, tô com pouco gelo, mano. Meu Deus, você tem gelo pra mim aí? Pera na esquerda, aquela de madeira. Ali, ó. Vou fazer o fuzil, ó. Tem dois de faca. Voou. Aqui, que cara. Boa, tem mais carimbinho, né? Ó, o cara caiu pra aí, azul, bigolão. Acho que ele caiu pra cima aqui no bingo. Não, não, foi pra baixo mesmo. Lá pra trás das cabanas. Morre não, azul, eu sou mais tu. Dois capa nele, dois capa. Deixei. Tá menino, seu maravilhoso. Bom dia, Carlão. Fala comigo, lindão. Tudo bem, mano?
Socorro, tropa, mata ele. Boa. Caraca, ele estourou meu capacete, mano. E aí, Calão, tudo bem, lindão? Tranquilão, mano? Sua visão? Na paz. Você tá vendo, Calão? Estão matando tudo, só eu que não mato ninguém. Tem muito gelo aqui. Tá vendo, prisão? Tranquilo? Alguém viu o Felipe? Mano, o Felipe ele tava na live do Lilo agora e Flavinha. Não, mano. Boa, dá pra clicar em mim. O cara se levantou? Não. Ô, louco. Deu certo, paizão. O mouse tá aqui, doutor. Obrigadão, viu, doutor? O mouse pad aqui, ó. O mouse e o mouse pad tá. Tu tá me trancar, é? Entendeu, paizão? Obrigadão, que Deus te abençoe. Tamo junto. Entendeu, Flavinha? Depois daquela situação lá, ele parou de vir aqui, entendeu? Ele me marcou na tua live, Bradox. Quando hoje? Ele parou de vir aqui, doutor. Tá entrando no golão? Entendeu? Onde? Boa! Cadê o homem? Aí o homem sumiu e Flávia. Cleide abriu live. Boa, Cleide. Deixa lá no homem lá. Minha mãe já me dizia, não casa, filho, não casa. Eita. Eita, titi, que isso? Em casa não morre solteiro, ó, titi. Isso aí, Isa. Não casa, não morre solteiro. Que isso? O Titi tem filho, Isa? Ou filha? Quem foi que saiu? Foi a Azula. Azula parou? Será que ela parou? Será que a mulher parou? Azula, tua maravilhosa. Arrumei pra cabeça. Tenho. Separou? Beleza, Azula. Tamo junto. Código na tela, tropa. Brota aí. É, tenho que pintar uma estante até 1 hora pro evento da loja da minha mulher. Boa. Tem que resolver umas coisas. Tamo junto, Azula. Valeu pela play, viu? Maravilhosas tuas. Tamo junto, viu? E bora que bora, minha tropa. Culpa do KL. KL vai trabalhar de um e pouco. Cara, você trabalha em que, cara? E aí, Macapá? É, mas lá na fazendinha mesmo, na fazendinha? Bora, tropa! Culpa de quem? Da Isa. Mas e aí, gente? Você pretende ter algum filho ou uma filha? Fala comigo. Ele pretende, Isa, não? Você pretende, tia? Ou não? Ter um herdeiro? Da tua conta de FF? Ou não? Não mandou um áudio. Daqui a pouco eu ouço lá o áudio dele. Oi?
O Titi, deixa eu agradecer. Deixa eu passar aqui na live do pessoal aqui rapidinho. Vim pelo grupo de stream. Vim pelo grupo de stream. Olha o Carlos aí, ó. Bora, Carlos. Ih, entrou ligeirinho. Carlos, na próxima você vem, tá bom, Carlos? Tá bom? Ih, Carlos, na próxima você vem, tá bom, lindão? Tá bom, ligeirinho vai jogar uma com nós e na próxima você vem. Beleza? Na hora que eu ia aceitar, ligeirinho entrou pelo código. Cadê o Titi? Fala com nós. Amei, não, asmei. Tamo junto, viu? Na hora que eu ia aceitar, ligeirinho vai jogar essa com nós, só pra relembrar os velhos momentos de estresse. E o Carlão vem na próxima. Carlão vem na próxima. Carlão vem na próxima. Entrou o parido ligeiro. Ih, ligeiro, te chamou de falido, ó. De cansado, ó. Eita, TT. TT, você não era assim, TT. O ligeirinho foi mais rápido, é, doutor. Ó, o Jardel aí, ó. Jardel não joga comigo, não, joga. Eu chamo, chamo. Brincadeira, a vida dela. Milagre que não caiu ninguém aqui. Isso aqui é um saco? Você quer, KL? Também, KL? Caraca. Laranja com sal? Lá ele, boy. Nunca vi. Laranja com sal. Tem cara aqui? Só se for o teu, bebê. Olha a cara da Isa. Rapaziada, eu vou puxar direito direção zona azul. Zona azul tá na direita, né? Não sei, tem cara? Ó. Ah, vou puxar vilarejo de novo, tropa. Ai, ó, titi aí, ó. Daqui a pouco eu vou tomar um banho, que tá quente. Eu vou lavar o que fede da frente e de trás. Vai se falar cada coisa. Eu não vou puxar, não. E o Jardel, deixa eu cheirar lá ele. Ih, Teresa. Tem cara comigo. Morreu direto. Deixa eu cheirar lá ele, boy. Que isso, doutor? Doutor, você não era assim, doutor. Você não era assim. Sabe, Clara? Bom dia. Tudo bem, Clara? Brinca muito. Tô zero atributo de colete, mano. 200 de vida em tiro de alvo já cai. A verdade. Carmo.
Trogo. Você joga com ela, mas não pode curar o dedão, senão fica. Senão ela trava. Ela não é igual a Balbal. Tipo, ela não é igual a Dolce Malva também. Tem arma de um tiro aqui? Não. E você dá um tiro, pula mais ou menos esse movimento, entendeu? Aí em seguida você atira de novo. Aí dentro, ó, Carlão. Carlão, na hora que eu ia te aceitar, doutor, ligeirinho entrou, doutor. Na próxima você vem, tá bom? Bom, ele tá numa line aí. Do RJ, ele, gente, chama de falido. Olha, ligeirinho, ó. Ah, não. Ah, não, ligeirinho, ó. Deve ter cá até 10h30, doutor. Aí de 10h30. Ô ladrão! Olha aí, brotou. Pra ouvir tua voz ligeirinha. Olha aí, pra você ouvir a voz dele, ó. Ele tá na calda do jogo. Eu tô ouvindo aí pela calda do jogo. Trapa, se alguém ver aquele cartucho escuro aí, dá um salve pra mim. Tipo, a voz dele. Já erre. Aí a voz tá aqui. Cuidado, ligeirinho. Tua voz tá na live, pai. Cuidado com. Pra não falar. Eu sei que tu não fala, mas. Não, cartucho escuro é um cartucho. Cartucho já erre, entendeu? Não, não, mas o que eu falo é cartucho mesmo. Tipo. Cartucho, cartucho. Isa, joga lá com eles. Joga lá com eles. Isa, tem lança pra você aqui, Isa. Pô, o lance é tão bom, Isa. Tropa, eu tô com zero gelo. Alguém tem gelo pra mim aí? São teus olhos. São teus olhos. E lojinha. E lojinha azul. Eu vou comprar mais gelo aqui, já que eu tô com pouco. Toda vez quando a gente vem pra cá, sempre tem cara, mano. Sempre. Aí eu aproveito e. Ah, mas não tem moeda pra comprar. Tem. Aproveita e compra o caçada. Direito. Direito era a zona azul, mano. Ali onde tá. Onde é a estação. Zero gelo, é, tô. Zero gelo, doutor. Você tá vendo, Kelly? Você tá vendo? Compra teu gelo, doutora. Você tá com quatro só, mulher. Eu dei capa de cento e pouco no cara. Ah, joga gelo em mim. E o menor estourou meu capacete. Gelo. Boa, só clica. Boa, Isa. Boa, Isa. Eu vou rushar, vou parar a mira pra esse cara não. Porque eu sou melhor. Deixei um. Mano, e o meu gelo que não sai? Deita ele, boa, dá pra clicar. Cara, meu gelo não tá saindo. E eu tô errando o meu root. Ah,
Pô, mano. Viu, doutor? Fizada. Ficou errando o rude. Não, troca de arma não, miséria. Pô, você tá vendo, cara? Perdi meu colete. Os caras fizeram perder meu colete, Carlão. Achei o cartucho que eu queria. Pô, Carlão, é fisgada, né, pai? Não, peguei não, doutor. Nada. O gelo do mapa todo. Bom dia, Daniel. Tudo bem, mano? Tudo jóia. Tranquilão, na paz, sossegadão. Como você tá? Um pouco de malandragem. Bom dia, sábado, sábado, sábado. Eita. Bom saber. Eita, pegaram meu atributo do colete? Sério? Tropa, vocês têm atributo aí? Se você tivesse o atributo antigo do colete. O atributo do colete que dá 30 de HP a mais. Isso. É porque se a pessoa tiver o atributo antigo. Antigo do colete. Não. É. Porque se a pessoa tiver o atributo antigo e ela pegar o do drop, troca. Aí fica na mochila. Tem cara direito aqui no morro. Finalizou pra mim, doutora. Boa. Isso é bom. E o Kael só pra panda skill. Uma aqui só já. Puxou cara de carro em vocês? É muito ruim. Eu não troco. Joga ele. Que eu vou salvar ele daqui. Salvar com arma. Pode você xixinho de vivante. Pronto.
de novo. Entrar aqui. Mentira! Caraca, mano, me tá errando meu rude atirar, mano. Serão, velho, tá chato essa miséria. Valeu, ligeira, depois você vê ele dar um. Deixa eu chamar o Carlão aqui, que é apoiador. Uai, mano, esse cara é tudo desafiante, escondido. Tá corrido, só eu acho que é aqui, mano. Eu acho que é aqui, doutor. Eu acho. É desse ruído que eu tava falando. Saiu? Vamos, Carlos, cadê tu, doutor? Brota aí, bora jogar? Tô chamando os apoiadores e eu. Entendeu? Tava gerando código logo no início da live. Eu acho que passou, mano. Meu Wi-Fi. Quer falar da partida? Boa, Carlos. Então essa aí caiu, mano, é fisada, ó. Deixa eu ver se tá com ruído ainda aqui, ó. Meu Wi-Fi caiu, obrigado pelo like, Hugo. Tamo junto, boy. Não sei, não sabemos. Não sabemos cadê esse mobile. De novo. Pô, é. Sabe, Rodrigo, bom dia, tudo bem, mano? Sabe, Santos, olha o Santos aí, ó. Culpa de quem? Culpa do KL. Culpa do Kylon que fica iludindo. E aí, tudo bem, Santos? Ai, Santos, aprendeu. Doutora, isso é difícil. Meu psicológico é grande. Meu psicológico é grande, doutor. Não sei. Quem tá tirando é você? É o Caio, então. É o Carlão. Quem eu? Por quê? Ah,
Tranquilo, hoje salão de beleza. Quer dizer que você vai se embelezar pra quem? Pra Isa? Pra quem? Pro Carlão? O Santos? Ó, o Carlão aí, ó. Carlão não quer vir no DC, ó. Não quer entrar? Entrar não, desse aqui tá bugado. Tá bugado? Se não quer entrar, deixa que eu entro. Acabou de fechar aqui. Federação Chip. Só joga, quero dar o odd que é desafiante, mano. Só joga, joga o coração de chip. Comigo, acreditei. Carlão, joga pra chip, Carlão. Carlão. Por favor, mano. Ah, os caras da World, mano. Eles são desafiantes. Tem que fazer esses caras perder ponto. Ah, tem que ver se o cara não foi pro ult dele lá, né? Eu vou pegar o lançador aqui. Barba, cabelo e bigode. Ah, e o de baixo vai fazer não? Eita, Isa. Ele vai fazer barba, cabelo e bigode. De baixo ele não vai fazer não, Isa. Tem cara aqui. Tem cara aqui. O cara voltou pra cá, tropa. Vem, tropa. Tá aqui na casa. Socorro. Deitei, finaliza não. Bandeirão. Bandeirão pro. Eita, vai estar limpinho lá ele. Lá ele. O hoje pra parar de jogar no gás. O old pra parar de jogar no gás. Vocês são muito gásinho. De baixo tá sempre limpinho. Lá ele, boy. Lá ele. Ó, que cara lojinha. Um tiro lojinha de capa. Hoje. Bandeirão, por cima da hoje. Ó, menor que aqui no drop, ó. No drop. Vem comigo. Comigo, ó. Acabou de cair. Ih, levantou a minha aqui, ó. Ih, deitei dois da Wald. Tem um cara que deitou a Isa só. É o último. O último que deitou a Isa só, tropa. Ah, tem cara vindo da ponte. Tem cara vindo da ponte, casa L. Opa, tem meio da casa L. Ah, onde é que foi que caiu? Aqui, ó. Acabei de ver. Tá na casa de madeira ali. Ó, correu lá pra casa L de trás. Lá pra casa L de trás. Tipo, mas. Ah, tem uns dois mais ou menos aí. Uns dois. Dois caras. Eu vou pegar o lançador desse daqui aí. Vou me lançar pra ir.
Próxima de Na vocês. casa verde tem um. Ó, tropa, são dois ou três, no máximo. Passou pra casa L aqui, ó. Do W. Onde cara? Onde cara? Até jogar pra salvar logo. Deitou da casa dela, né? Não. Tem que ter mais um aqui da casa aérea. Eu vou pegar, deixa eu só rilar aqui. Deitou, cara. Acabou, morreu direto? E já tem teu loot lá, pega o teu loot lá. Quer dizer que os caras da onde jogam no gás, mano? Tem que matar e farpar os caras. Cara, tu velho que tão, mano. Eu só quero Que já tem gelo comigo, vocês aí que não tem. Ei, caralho, pega gelo comigo, pô. Vou dropar aqui. Opa. Dropei não sei o que, mas tá de boa. Ah, vou fazer lojinha na esquerda, Isa. Tem gelo comigo, Isa. Tem gelo aqui, Isa. Você vai dar pra ela? Eu tô com 5. Deixa eu dropar, vou dropar 3. Isa, vou dropar 3 aqui, na secada de madeira. Aí eu vou pegar o gelo lojinha e vou comprar um colete 4. Vou jogar morro esquerdo. Eu quero passo calmo. Caraca, mano, que calor do inferno é esse, mano? Tava, mas tá quente desde ontem. Tem cara aqui na minha frente. Morreu direto. Perdi. Tipo, choveu ontem. E ontem, hoje já tá quente. É porque a sensação daqui é calor, entendeu? É quentura. Não vi ninguém por enquanto. Salve DG, beleza, mano? Bom dia, tudo bem, DG? Que fez? Ontem tava quente, mano. Ah, tem cara descendo o cabum aí, ó. Descendo. Sentindo pro Xinox. Caraca, vocês estão com 0 kill.
Vou clicar. Não. Buguei! Buguei! Buguei. Tem que clicar agora. Beleza, vou rilar, vou rilar. Caraca, mano, eu buguei. Tá avançando. Bom dia, DG. E aí, DG, tudo bem? Bom dia, mano. Comigo, tropa, só tem um Carlos. Cadê tu, Carlos? Caraca, bom dia, é pro, de boa pro. Caraca, mano, dei mole, buguei. Mano, esse cara segurou o dedão, tava com. Valeu, valeu, valeu. O cara tava com zero kill. Zero kill praticamente, mano. Alô, cara, os cara da hoje morreu bastante pra mim. Você tá doido? Será que ele parou? Acho que parou. Ô, mano, coloca um no meu lugar. Beleza, doutor. Beleza. E aí, cadê o Jardel? O Jardel ainda vai, será? Será que o Jardel vai? Você quer jogar pro? Sei lá, não carrega. Beleza. É, pra quem joga. Pra quem joga no iPhone AF, viu? Ah, frisada, e aí, pro, bora, pro, mira puxou pro deitado, pois é, mano, é frisada, salve, Dayana, e aí, pro. Rapaz, foi de madrugada, mulher, você já perdeu. Já foi. Bora, tropa, código na tela aí, rapaziada, bom dia, Dayana, tudo bem? Entrou um verificado na guilda aqui. Contratar, eu acho, ou chamar stream, acho que é stream. A verdade, obrigado pro pelo compartilhamento. Obrigado, DG, pelo like, compartilhamento. Tamo junto, viu, DG? Salve, salve, Lucas, salve, Vanildo. Salve, Dayana. Entrou a Priscila. Priscila já jogou comigo. Bom dia, Dayana, tudo bem? Tudo jóia, tranquilona? Não sei. Não sabemos. A verdade. E aí, pro, já aconteceu já, não foi, pro? Mano. Mano do céu, que nada, doutor. Bom dia, Isa. Olha o João mandando bom dia pra Isa aí, ó. Obrigado, DG, pelo Sua batalha, compartilhamento. Tamo seu junto, destino. doutor. E beber café. O João Pedreiro. Que maravilhoso. Saideira. Falta 14 minutos para 3 horas de live. Sei de nada. Ou seja, já teve, ó, Isa. Já teve, ó. Eita, o Pro desencalhou, tropa. O Pro desencalhou, minha tropa. Vazou, nunca nem vi. É, tropa, é o Robertão, tropa. É o Robertão. É o Robertão, né, Pro? Finalizando aqui, vou tomar um banho. Aquele banho de 10 minutos, meu parceiro. Numa água fria. Você vai invernar? Rapaziada, se ficar somente um vivo, tropa, pega a fuga, fica esperto aí. Se eu achar a rocha, eu consigo trocar com os caras. Mas se eu não achar, meu parceiro, ferrou. Não disputa arma comigo não, tropa. Disputa não, minha tropa. Caraca! Vai te embora isso. Vale. Ih, mandou a bandeira! Mandou a bandeira! Vai, precisa, tá com moeda. Caraca, mãe, ainda dei capa no menor. Ó, tirei dano de dois. Tirei 184 de um e 109 de outro.
Caraca, precisa. Carlão, morre não, Carlão. Atimora, Carlão. Pega o pombo. Dá pra salvar aqui em hangar, Isa, na lojinha. Lojinha de hangar. Não, não, não. Pega esse carro aí, ó. Pega esse carro aí, ó. Joga pra lá. Não, porque não vai pra lojinha certinho. No carro você já vai. Carlão, joga a lojinha com a Isa. Você vai salvar eu e a menina. A Isa tá com 500 e você tá com 300. Isa, cuidado, só joga a lojinha. O Carlão foi de F. Só joga, salva eu. Aí você joga bigolão em seguida. Você pega o carro, joga bigolão. Eu vou ensinar esses caras a não farpar uma lenda. Vocês vão ver, joga bigolão. Por que, doutor? O que foi que houve? Mas tá de MP5, doutor. MP5 mata. MP5 mata. Eu só quero lá um pouco de. E aí, pró, de boa, pró? Rapaz, o homem tá feliz, ele já pulou isso. Ó, vou salvar esse salva-represa. Vou te salvar. Tropa, vou salvar a Isa, tropa, porque ela tá na cal comigo. Joga represa, Isa. Represa. Represa, é isso aí. Lavar o cabelo? Eita! N não era eu, Isa. Eu tava jogando, né, Proco? Eu tava jogando? A TT trocou ideia com o Pro, Isa. Né, Proco? Ela tava conversando contigo? Isa, faz teu jogo. Vou salvar. Tô com moeda. Ou. Oh. Mano, a arma desse maloca não pina não? Não pina não, meu? Cara, estourou meu capacete, velho. Tira isso. Boa. Mano, a arma desse maloca não pila não? Não pina não, mano? Ajax é espaço maloca. Tá de boa. Bora mais uma tropa. Saideira. Não era eu, doutora. Meu Deus, mano. Morri pra esse cara, velho. Aí é F. Bora, Vander. Cadê o Vanderlei? Vanderlei tá em jogo. Código na tela, tropa. Pô, nem cliquei, mano. Serão. Nem cliquei. Pô, mas serão, mano. Eu sigo. Pô, MP5 tem atributo. Tem hora que ela é boa. Mas, meu parceiro, a partir do momento que gruda peito, meu parceiro, já era. Já era. Que? Bora, tropa. Saideira, minha tropa. Brota aí. Quem vai entrar? Tá nada, doutor. Vou fazer almoço. Tem que fazer almoço, doutor. É nada. Só se tu jogasse com nós até 6 horas.
É isso, é o papo, isso. Já tá velho já. Obrigado, Márcio, pelo like. Bora, rank. Tem código aí, Márcio. É só brotar, mano. Entendeu? Só brotar pelo código do doutor aí. Já era. 7462254. E aí, José? Fala comigo, José. Coisa boa, você viu, José? Só grudou peito, José. Só peito. Não, José, não joga mais comigo, pô. O José não aceita mais meu convite. Brincadeira, viu, José? Olha o ligeirinho, vem ligeirinho, vem ligeirinho. Alguém mandou mensagem aqui, só não sei quem foi. João, FP Joãozinho. Sabe o que é engraçado? Que esses caras querem jogar, mas não entram na live para entrar pelo código. Não, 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 esse é outro João. FP João, Joãozinho é a tag. JPS é o Joãozinho, é o João Pedreiro, brabo. Brabo. É faz a boi. Vai, pode ser. Perdi 38. 38. Saideira, tropa. Vai fazer o almoço? Vou, mano. Na verdade, tá quase tudo pronto. Falta só fazer alguns preparos. Falta fazer salada. Tem feijão, tem feijão, tem macarrão, tem arroz. Rapaz, mas falando em chá mesmo, tropa. Chá mesmo, não é mais 18. Rapaz, o único chá que eu dou valor é o de gengibre, mano. Serão. Tipo assim, você coloca um pouco de açúcar no chá de gengibre, mano. Pra ele ficar um pouquinho docinho, cara. Tipo, ele já é queimoso, né? Cara, fica só o filé, mano. Fica só o filé. Fica com cheiro muito bom. Ah, tem gente que usa gengibre na comida. Não, nunca usei. Um dia vou usar. Antes de tu ir pra lá, pega um pouquinho de pimenta, coloca em tu pra você ir com fogo. E o Carlão marcou aonde? O que foi que tu marcou, Carlão? Ó, o João! João, saideira, tropa! Bora que bora, bora quebrar, dar um buiá pelo menos na saideira. E aí, pro, vai pegar elite mesmo ou não? Tá quase, né? Falta nada, doutor? Você é o cara. Eu sei, doutor, eu sou mais você. Um cara rushando aqui. Ah, vai embora então, já pega fuga. Rapaziada, rapaz, eu fui pegar uma arma. Fui pegar duas armas. Todas as armas que eu tava pegando, meu time. Todas as armas de rush que eu ia pegar, meu time pegou, mano. Todas, todas. Todas. Tipo, uma. Tipo, eu não sei quem era, mano. Só sei que tinha dois na minha frente.
Eu fui pra mini-use, tipo assim, sabe como eu sou? Eu pego a rusha, já vou rushar nos caras. Entendeu? Eu ia pegar mini-use e pegaram. Eu fui pegar mag-7 e pegaram. E aí, qual arma joga? Aí, a pergunta que eu faço: quem pegou essas armas, rushou? É complicado, tropa. Entendeu? Pegar arma e não rushar, mano. É complicado. Morre, mano. Pô, o menor pulou na minha frente, pro. Eu já esquece, tirei 200 de vida. Eu tirei 200 de vida. Mas sem rush, mano. Tomei costa. Não tem o que fazer. E já salvei como cair nesse barracão. Entendeu? Pegaram a mini Uzi e a Mag 7 na minha frente. Tipo, olha que eu sou aquele cara rushador. Se eu pegar uma arma, já rusho. Não, cara, só não dá isso. Se for. Beleza, se for gelado, tem que ser bigolão. De novo. Só de recuar, não, doutora? Agora já era. Morre não, isso. Tô mais gostoso. É muito caro, mano. Olha a minha vida. Morri, mano. Tô sem nada. Morri, tô sem nada. Não tem nada. Tem nada. Então fica ruim, mano. Os caras são rushador, mano. Aí o meu time pega a arma de rush e não rusha, mano. Beleza, beleza, pro. Tamo junto. Não, não, o time que eu digo é a pessoa que pegou, ela vai saber isso. Entendeu? A pessoa que pegou a Mad Rush vai saber. Ah, ele tá falando pra mim. Se não foi você, não se preocupa, doutora. Tem nada, mano. Nada. Meu Deus. Tem nada, mano. Salve, baixo, tudo bem baixo. Tomara que seja 300 de moeda. Sete horas. Eu vou fazer 4 horinhas de 4 horas, entendeu? É 7 às 11. Falou. Bom aí é que chega rápido. Não. Porque, tipo, não é nem esse site, é a localidade que tu mora. Não, só comprei o mousepad e o mouse. Só os dois. Sabe do que é por fora. Eu vou tá matar ele. Eu acho que foi melhor. Eu acredito.
Não peguei o cupom. Pelo menos consigo salvar dois. Morri Costa. Ah, foi esse cara que foi salvo. Não, não, é o time dele. Isso aqui não foi salvo, não. Valeu, Isa. Valeu, Carlão. Valeu, João. De noite estamos aí, tropa. À noite tem live, viu? Vou dar uma ajeitada no celular aqui, tá dando uma estravada. Mas é por conta do jogo mesmo. Ou a bateria que tá com 16%. De noite estamos aí. Valeu, valeu, valeu. Tamo junto. Tropa da live, brigadão que pulou na live, tamo junto, é nóis. À noite tem live, 7 da noite, beleza? Que Deus abençoe cada um de vocês e tamo junto. Foi, menino! Cadê?